My question is, Matoko Samayomo, o vida acaba. Tá, ok. O da filme... Não vou passar camarão. Que galinha? Tá, o da filme é pra pegar uma lei, só que eu tô mais... Eu preciso até ir até a piante. Calma aí, não consegue. Pega o pé de pouco e vida, gente. Ai, perdi a nuca. É porque eu tenho vida, né? Mas não é o coço, não. É a minha vida. Não. Ok, eu vou pra cá. Tá. Vou pegar madeira. Vou ter que passar. Bom, agora só pegar madeira. Tá pedindo uma vida. Papo, pedi bagulho.
semana. Não é pra não. A coisa acabou, gente. Eu perdi mais nada.